turma da Mônica em Inseturminha. Um momento, crianças. Podem brincar por aí, mas tomem bastante cuidado, hein? Pode deixar, mamãe. Tiveram mesmo uma ótima ideia de vir passar o feriadão nesse sítio, né? Como assim, seus pais? A ideia foi dos meus pais. Nanã, seus pais só estão dividindo as despesas. A ideia foi dos meus pais. Dos meus? Dos meus! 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 O que é isso? Não, vão brigar aqui. Quieto! Vocês são leles convidados, não apitam nada. Qual é? Eu só vim porque a Mônica insistiu muito, viu? É verdade, minha amiga. Você também insistiu pra eu vir, Cebolinha, lembra? Você falou que ia ser idosa aguentar por 3 dias essa chata bobona da Mônica. Tem razão. Não vamos brigar lá aqui, né? Tá bem. Olha, turma, quantas florzinhas tem aqui no campo? Nhê, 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 nhê. E quantas frutas? Tá bichada! Ei, turma, venha ver! Quantos sapos! E olha só que linda teia de alanha! Linda? Onde? Vocês gostam de cada coisa. Mas é verdade. Imagina o trabalhão que essa lanha teve pra tecer essa teia toda. Oi, tadinha. Dá um tempo, vai, Cebolinha. Ai, quanta mosca! Sai! Olha só, tem muitas plantações por aqui. O que será aquela ali? Foi como eu lhe disse, é uma praga. Os insetos estão acabando com meu algodão. Calma, Coronel Policarpo. A minha companhia, a Devastadora, tem o melhor a lhe oferecer em matéria de inseticida. É uma fórmula novíssima, tecnologia de ponta. Nosso lema é Devastadora lá em cima e abaixo os insetos. Tá bem. Pode pulverizar minha plantação, mas eu só pago depois de ver os resultados. Tudo bem, não vai se arrepender. Lá está a plantação! É hora de deixar cair! O que é isso? Escureceu de repente! Ai, será que vai chover? Bem, está feito! Tomara que funcione! Na verdade, este inseticida ainda está em fase de testes. Ufa! Parece que tá passando. Ai, que horror! Ih, turma, o cabelo de vocês tá diferente. E o resto? Tenho até medo de olhar. Ai, que nojo de mim! Acho que eu vou desmaiar. Ai, pera um pouco, Mônica. Acabe de ouvir as más notícias primeiro. Olha só a cerca onde estávamos debruçados. Céus, como isso foi acontecer? E eu? Virei justo uma... minhoquinha! Ai, Mônica, minha amiga, me abraça! Ai, sai pra lá! Você tá com nojo de mim! Desculpe, Magali, esqueci que eu também virei um bicho horroroso! Bom, Mônica, bicho loloso você sempre foi, né? Como é que é o negócio? Ei, olha só, Dentuçona! Seu grilo tem suas vantagens! Ser mosca também! Bobona, chatona, gosmenta! Viu? Eu posso voar! Ai! Acontece que eu também! Salve-se quem puder! Ai, voltem aqui! Ficam se distraindo com besteira em vez de se ligarem no mais importante que é... comida! Tô chegando! Sai pra lá, enxerida! Essa já tem dono!
mas eu não consigo. Aham! Já vi vocês, moleques! Ai, o que é isso? É grudento! É uma teia de aranha! Nem com minha força consigo me soltar! É, teias de aranha são assim mesmo, elásticas e resistentes. Assim, nenhuma presa escapa do papo da aranha. O quê? Então ela vai nos comer? Cebolinha, precisamos dar um jeito de fugir enquanto a aranha não está aqui. O que é isso? Tarde demais! Cascão, aproveita que você tá solto e vai buscar ajuda. De quem? Dos nossos pais, rápido! É pra já! Ai, ai, que foi isso agora? Os sapos! Ai, minha mãe! Ai, finalmente, o sítio! Ah, aqui estarei a salvo. Lá está o pai de Cebolinha. Ei, seu Cebola! Seu filho está em perigo! Ei! O que foi, querido? Uma mosca danada! Me ajuda a caçar! O que está acontecendo aqui? Isso aqui está cheio de moscas! Esperem aí. Acho que tem o que é preciso na mala. Ai, comia valer. Agora eu vou dar uma descansadinha. Opa! Uma maçã madurinha! Ei! Eu estou aqui! Mas que coisa! Será que ele não vê que a maçã tá bichada? Essa passou perto! O Cascão não voltou aqui agora! Acho que esse é o nosso fim! Cebolinha, quero ver agora você chamar a aranha de coitadinha! Achei! Achei o inseticida! Ai, essa não! Ai, é o nosso fim! Olha só que catástrofe! O seu inseticida ultramoderno parece que deixou os insetos mais saudáveis. Olha como devora o meu algodão. Pois é, né? Pois é, uma ova. Exijo que conserte a situação. Tá bem. Tenho uma carga de inseticida convencional no meu avião. Esse eu tenho certeza que funciona. Vou mandar que desenvolvam melhor o outro. Eba! Eba! Yupi! Credo! Nunca mais como maçã madura na beira da estrada! Cascão? Yupi! De onde você surgiu? Ai, isso não importa agora. O Cebolinha e a Mônica estão em perigo e... Nada, nós escapamos. Olha nós aqui. Eu também estou aqui. Que bom, nós todos voltamos ao normal. Voltar ao normal de quê? Nada não, papai, esquece. Querido, lembra daquela conversa das crianças de terem voltado ao normal? Claro, o que tem? Pois eu acho que elas não estão muito normais, não. Por quê, querida? Veja. Rápido, Cebolinha, achei um besourinho preso na teia. Tchalá, missão de salvamento chegando. E olha aqui, seus sapos feios. Se eu pegar um de vocês caçando moscas inocentes, vão ver, hein? Atenção! Antes de comer as maçãs, veja se não tem um bichinho fofinho dentro.